Olá! Hoje nós vamos conversar um pouco a respeito de linhas. Estes são alguns modelos de linhas que existem no mercado, mas existe uma infinidade. E você pode usar a linha ou a lã que você preferir para fazer o seu amigurumi. É só observando que a espessura da linha vai interferir no tamanho. Então, se você quer um amigurumi maior, você usa uma escolha uma linha mais grossa. Se você quer uma miniatura, escolha uma linha fininha. Essas quatro linhas são linhas de algodão. Que são as minhas preferidas. Eu prefiro trabalhar com algodão mercerizado. Eu acho que o efeito é mais bonito. Esta é uma linha mista, algodão e acrílico, só que ela é muito macia, muito gostosa de trabalhar e por isso que eu coloquei ela aqui. Então, como eu disse para vocês em outros vídeos, é, a linha pode ser a que você escolher, mas você tem que usar uma agulha que seja compatível com ela. Como é que você vai saber se a, se a sua agulha é compatível com a linha? As linhas têm um rótulo e nele consta isso aqui, é a indicação para a agulha de crochê. Então, para esta linha, a indicação da agulha de crochê é de 2,5. Esses dois ursinhos foram feitos com a mesma quantidade de pontos, é o mesmo projeto, só que com linhas e agulhas diferentes. Para este tamanho, eu usei esta linha, uma linha desta espessura, com a agulha desta, para esta espessura. E para esse aqui, eu usei uma linha bem fininha com agulha também bem fininha. Então, lembre-se disso, dependendo do resultado final que você deseje, você usa uma linha mais grossa com agulha mais grossa ou uma linha mais fina com agulha mais fina. Você gostou da dica? Então se inscreva no meu canal, não se esqueça de curtir os vídeos e se quiser me siga no Facebook e no Instagram. Até a próxima!